Oi, gente, tudo bem com vocês, né? Tô indo aqui na minha sogra, gente, tomar um banho. Sim, eu tô sem água em casa, então eu vou tomar banho na minha sogra. Trouxe o gordinho, ela tá ali, ó, cheia de mochila. Olha lá. E aqui tá a Elô. E ela vai também, gente, me transformar. A feia, mas bela. Tô feia, eu vou ficar bonita, ela vai escovar meu cabelo. E é isso, gente, o dia de beleza aí na sogra, fazer as unhas, pá. Quem nunca, né, na vida vai ficar bonita. Desde que eu dou parei, que eu não me arrumei mais. Tem flor, meu amor? Pega. Só um, hein? A gente estamos chegando já, ó. Ela mora numa área bem verde, onde tem vários matos. Acerola. Eu gosto bastante daqui. Pegou, meu amor? Mostra aqui no vídeo. Olha, é uma flor. Uma flor aqui. Com... E eu montei um boneco, mas só... Que desmontou. Isso. Então, gente, tô chegando na minha sogra agora. E eu vou tomar um banho. Assim que eu tomar banho, eu venho aqui falar com vocês. É isso. Espero que vocês estejam gostando do meu canal. Aí vocês que é novo, que tá chegando aqui, muito obrigado. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês grandiosamente. Estou muito feliz com a presença de vocês. Um beijão e é isso. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Gente, já cheguei na minha sogra. Ó, ela ali. Minha filha ama brincar aqui, gente. Sai daí, mulher. Aí não pode não. E a fossa, sai. Gente, ela... filha aí não. A gente já tem um monte de cachorro. Ó. E eu amo esse lugar, gente. Ó, é bem assim, sabe? Tipo, bem legal. Minha filha ama pra brincar. Como ela tá de folga hoje. É de... Ou melhor, não tem aula hoje por conta da Copa. Ela veio comigo. E é isso. Mas ela estuda tarde, tá, gente? E é isso, vou mostrar a neném pra vocês, ó. Ó o meu gostoso aqui, gente. É o meu gostoso. E é isso, gente. Agora eu vou tomar um banho. Larrar essa bucha. Ó, minha gente, meu cabelo. Tá caindo muito. A de Arthur tá caindo também, gente, ó. Todo caindo o cabelo dele. Eu vou tomar um banho agora, tá? E é isso, gente. Olha essa área aqui, bonitão. Deixei lá atrás mostrar pra vocês. Eu sempre gosto de mostrar tudo aqui pra vocês, né? Vocês sempre pedem. Eu amo a casa da minha sogra, gente. A área assim, ó. E tem muitas acerolas. Já tem laranja também. Ó, vou mostrar pra vocês direitinho. Acerola. Tem muitas acerolas lá em cima, ó. Chega a tá vermelhinha. Olha ali, ó. Vendo? Nem tem como dar um zoom por causa que eu tô com o neném no colo. Ó, aqui é laranja, gente, ó. Pé de laranja, ó. Vendo? Tem laranja já. Bastante. Mas não dá pra ver porque é verde, né? Enfim. Né, meu amor? The next day. É, gente, parei aqui antes de tomar banho. Meu cabelo, gente, como é que tá ali essas pontas? Uma semana sem lavar. Deu um banho no neném. Parece ser mesmo a roupa, mas não é, gente, ó. Ele tava com essa daqui, tá? As regatinhas dele são parecidas. E daí eu coloquei outra igual, quase igual, né? E essa bermuda clara aqui, bem praiano. E agora vai dar banho em Elô. Né, Elô? E eu tô ansiosa pra ficar transformada, gente. Eu amo minha versão lisa. Aumenta minha autoestima, minha alegria fica uau, dá aquele amplo, sabe? Enfim, vamos lá. E ainda tem sopa à noite. Eu vou ficar aqui o dia todo hoje com o meu cabelo e minha sogra. É isso, pra... É, gente, já se passaram muitos tempos. Muitos minutos aí, né? Muitas horas, na verdade. Eu fui ajudar minha sogra a arrumar a casa. E daí eu lavei o cabelo, gente. Olha isso aqui, ó. Tá muito ressecado, muito quebrado. Gente, olha isso, fala pra vocês, tá caindo, né? Olha isso aqui, ó. Tá caindo dos dois lados, ó. Enfim, né? Faz parte, gente. Olha isso aqui. E agora eu vou... Ele tá sem creme, tá molhado ainda. E a gente tá fazendo a janta. Já são quase, deixa eu ver, são 5 horas agora. Assim que acabar a janta, vai ser sopa, minha gente. Sopa com pão. Olha, Arthur. Ó. E é isso. Né, Arthur? Isso aqui ia cair, minha gente. Olha, ia me dar remédio aqui que eu tô com dor. Caiu, deu oi aí, sogra. Oi. E assim que a gente começar aqui, eu mostro pra vocês o processo dessa juba de leão. E aí, gente? Ela tava vestindo de Alfredo com ele. Olha, eu vou mostrar pra vocês agora. É, como é? O periquito, né, amor?
Olha, gente, ele é um filhotinho. Ele vai voar e vai embora. A sogra me mata. Olha, gente. Ele é um filhotinho. E o nome dele é Júnior. Ó. Ele é novinho ainda. Ó. Tem o quê? Vai fazer um mês, né? Ó. Fala aí, sogra. Fazer um mês domingo. Vai fazer um Júnior. É Júnior. Ele tá atrás de uma periquitinha pra ele, né? E aqui é meu gordão. E aqui é meu marido. Vem na Copa com a roupa da Argentina. 2000 years later. Ai, gente, já estamos por aqui nas etapas de arrumar o cabelo. É isso, meu gente. Maria, esses cachos é lindo, né? Olha a realidade dos cachos da mulher. Sem falar desses buracos na testa, né? Não sei nem como é que vai fazer esse milagre aqui. Mas é isso, minha sogra tá ali, ó. Inclusive, Brasil ganhou a blusa dela. Ela colocou a blusa, Neymar machucou. Mas ela fez 12 gols. Não, o Brasil fez 12 gols, né? Só depois que ela pôs essa blusa aí, tá, gente? Olha aqui, o marido tá com a cria e a cria tá chorando de calor. Mó vibe. E eu tô aqui, gente. Daqui a pouco eu mostro o resultado final pra vocês. Aguardem. Bom, minha gente, chegou a melhor hora agora. Fazer as unhas. Olha, gente, como é que tá, ó. O antes. Minhas unhas são pequenininhas, gente, ó. Tá vendo? E aqui é o do pé, minha gente, ó. Tá tudo cheio. Gente, olha o tamanho desse dedo. Tá tudo cheio de craca, ó. Tudo zoadão. Eu tenho um dedão e o resto tudo pequenininho, gente, ó. Mas vou fazer agora as unhas pra ficar bonita. E é isso, ó. O antes é isso. Se eu tirar um print, ó. E depois eu venho mostrar o resultado pra vocês, tá? E finalmente, gente, já estou na minha casa. Tomei outro banho porque eu tava muito, muito calor, minha gente. Mas sim, ó, minha sogra passou a basique, eu finalizei com a chapinha. E olha isso aqui, minha gente. E é isso, minha gente, acabei tomando outro banho por conta do calor. E agora já estou na minha casa, já são quase 10 horas da noite. Mas eu tô aqui de frente pra luz, minha gente, porque a minha casa não é tão iluminada, né? E também fiz as unhas, minha gente, ó. Até já borrou um pouco, porque eu já fiz um monte de coisa. Fiz as unhas dos pés também. Vou deixar uma fotinha aqui pra vocês verem. Cara, ficou muito, muito, muito lindo. E é isso, eu gostei demais. Ó, pra ver que meu cabelo é cacheado, né, gente? Ó, super gostei. Ó, ficou com um pouco de movimento, mas eu gostei bastante. Ó aqui, ó. Tá vendo? E é isso. Ficou um pouco meio que ondulado nas pontas, mas eu gostei. E é isso. E vocês gostaram? Se gostaram, comenta aqui embaixo. Deixa o comentário de vocês. Um grande beijo. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, minha gente. Por que que eu quis escovar o cabelo também, né? Antes de eu acabar o vídeo, eu vou explicar pra vocês. Porque, gente, olha isso aqui, ó. Mostrei pra vocês que eu estou ficando careca. Meu cabelo está caindo, de verdade. Caindo muito, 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 muito. Olha isso aqui. Dos dois lados, minha gente. Ó, tá vendo? Aí meu que eu escovei, reparti o cabelo no meio e deu pra disfarçar os quebrados. E é isso, ó. Agora eu vou ficando por aqui. Um grande beijo, fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui! Tchau, tchau. Silêncio, que eu vou gravar um vídeo aqui rapidinho. Então, meus amores, já estou aqui na minha casa. Amei, gente, o resultado do cabelo. Olha isso aqui, gente, ó. A minha sogra passou a basique. E eu passei a chapinha. E ficou assim. Muito linda demais. E é isso, gente. Eu amei demais. Silêncio, logo. Tá vendo? Não!